O anfiteatro da Escola Municipal Irmã Nelly ficou lotado de familiares dos alunos. Os policiais da patrulha escolar e instrutores, antes da cerimônia começar, interagiram com os 48 alunos do quinto ano que participaram do curso. Participaram da cerimônia lideranças militares, políticas e religiosas do município de Bom Sucesso do Sul. Para a Polícia Militar, o PROERD, que é o Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência, melhora também a imagem da polícia junto à comunidade. Nós temos sempre essa dificuldade, né? Porque as pessoas associam a imagem da Polícia Militar com as situações negativas que às vezes nós atendemos. E por isso a importância dessas questões da aproximação do PROERD, de as ações comunitárias da polícia, para mostrar a verdadeira imagem da polícia, que é de proteger o cidadão. Foram 10 aulas, uma hora a cada, de formação dos estudantes com noções de cidadania e informações para eles ficarem longe das drogas e todo e qualquer tipo de violência. Segundo os educadores, há uma percepção nítida da diferença entre o antes e o depois dos alunos que participaram do PROERD e também dos familiares. A gente percebe pela a emoção deles de estar se formando, pelo que eles escreveram na redação e também no concurso de frase, é que eles entenderam o recado de ficar longe das drogas, longe da violência e também de saberem se formar como um bom cidadão, que é algo que a nossa sociedade tanto almeja. Eles cobram os pais em casa, porque os pais acabam vindo para a escola e contando, ó, não dá mais para tomar nenhuma cervejinha, que eles cobram, que faz mal, que não é bom, que o cigarro faz mal. Então a gente tem bem certinho o parâmetro do antes e o depois nas crianças e nas famílias. As 10 lições exigem muito a participação dos pais. Então é uma forma de chamar ainda mais os pais para a vida escolar dos alunos. A importância é grande para nossas crianças, para valorizar nossas crianças e se preocupar com o futuro. Com certeza um projeto que vem acalhar e vem beneficiar nossas crianças. Para a execução do hino do município e o hino nacional, projeto sentido!